Aconteceu? Dado Miséria. miséria.com.br, seu portal de notícias. Aí, olha, maus tratos animais, a gente chamou a polícia compareceu aqui, ó, no local. Olha lá, a polícia. Pra quem disse que a polícia não vem, ó. Olha o carro, tá vendo? A polícia tá fazendo um resgate aqui, ó, do animal. Olha o carro aí. Tá certo. Tá bom. Aconteceu? Dado Miséria. miséria.com.br, seu portal de notícias.